razão. Que patada, velho. Oh, caralho, da terceira. Fecha sinal. Agora fechou. Pô, o filho da puta furou, velho. Caralho, velho. Tua mulher ficou feliz. Hã? Tua mulher escutou o barulho, tava vendo ali de longe. É, eu não andei antes, cara, mas a patada que dá agora, malandro, vai tomar no cu, cara. Você vê que dá uns furos, né? É, a terceira, né? Eu tenho que ver. Só tem aquele lá de volta. Não dá pra fazer.